Rapaziada, sou eu de novo. Pra começar esse vídeo, apresento a vocês mais uma da série que eu queria ficar pra mim. E essa pode ser sua. Por centavozinho, hein? Olha aí. BMW vermelha original com kit M, galera. Com kit M. Caso rodaram 20, essa aqui você não encontra nem pra comprar. Nova, pneu novo, suspensão A. Vem cá pra vocês verem só esse volante aqui. Olha essa interna. Com esfria chifre, meu velho. Olha essa interna, pra vocês verem aqui, ó. Hã? Tu é doido, galera. Essa é top, viu? Vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. Então clica no link, faz sua fezinha, que essa é sua, meu velho. Fechou, galera? É isso aí, ó. Boa sorte pra geral que tá participando. Vou levar pra você e essa vai ser rapidinho, hein? Chama. Aí, galerinha, tá se jogando. Passa na boca. Bora, Wesley! Vamos! Bora, galerinha! Bora, comprou o carro, não tinha som, montei som hoje, fiz duas modernagens, eu vou mostrar pra vocês. Chama na catraca! Temperatura tá marcando certão, viu, galera? Não se joga, galera. A velocidade também tá marcando certão, você tá vendo a toada que eu tô passando no sotão? Aqui deve estar de uns 180, mais ou menos. Falta reparo a toada que eu passo os outros aqui, você vai ver, ó. Agora eu vou fazer 210, né? Aí. Logo, logo eu tô aí. DJ Tesoura. Pronto, eu vou me entender com o som. Já troquei até a mão aqui. Galera, aniversário dele hoje, ele não contou pra nós lá na casa do Egorado. Jamais. Tem que estar com medo de nós da caiaque com ele quebrar. Falaram umas duas semanas antes, depois do meu aniversário, se ele tem uma ponta. É reto. Bora, São Paulo aí, galera. Quem é boa é ela, viu? A Belenona. A Bel. Ai, amigo. Eu tenho que conhecer primeiro os pendrives. Ó. Maravilha! Achei, meu. Oh, meu Deus. Pega. Aí a temperatura não tá marcando não, meu galera. Ele é um pouquinho de gasolina. Como é que é? Já foi de a pé de 104, são 2 pra ir, levando. Gasolina acabou com nós hoje, galera. Tá. Hã? Mas tá de 80, é 100. Ai, agora tem mais. Ô, live doida, viu? Bom dia, Flip. Claro. É doido. Doido.
cachê, tá bom, então, ela depois buscar pra nós. Olha lá o litro lá, tá lá no chão. Ah, depois tem que andar. É um card. Oh, meu Deus! Aí, galera, inscrito no canal aí, abaixa um pouquinho. Abaixa um pouquinho. Não, mas tá ruim, mas o Wesley é. Do Instagram Brasil Fotos. Trux. Isso aí, galera, pra quem não segue lá, ó. Alguns inscritos do canal não vai seguir. Olha lá no Instagram do homem lá que vai seguir lá pra vocês verem os vídeos um top como vai. 600 tá fazendo? Tá. Mostra a página aí. Pega o sinal aqui. Sinal, sinal. Pois é. Do Instagram Brasil Fotos. Trux. É isso aí, galera. Pra quem não segue lá, ó. Alguns inscritos do canal não vai seguir. Olha lá no Instagram do homem lá que vai seguir lá pra vocês verem os vídeos um top como vai. 600 tá fazendo. Tá. Mostra a página aí. Pega o sinal aqui, ó. Sinal, sim, sinal, sim. Sabe a mão de eu também funciona nem dentro de São Paulo? Tá. Aí, ó. Agora vai. Funciona, mas como é que funciona aqui? Isso aí, ó. Capeta doido. Como é que foi a entrega? Foi massa. Hã? Agora diz você como foi. Oi, eu tô doidinho. Ó, o adesivo lá, ó. Pintura? Adesivo. Ah, é. Pintura, velho. Ele já até confundi a pintura com adesivo. É, eu tô indo gravar o canal. Muita coisa acontecendo, galera. Sozinho. Não tem como gravar o canal. Então, eu vou ter que arrumar uma pessoa pra estar comigo aí. Fala pra ele me contratar. Aí, ó. Ó, oh, vai pra direita aqui que nós vamos entrar. Morando lá em bodega. Tá morando lá em bodega. Você sabe onde você tá aqui em São Paulo? Meu Deus. Aí, eu... oh, esse tag funcionou nessa viagem, viu? Pei, vai lá, cancel! Pei! Ah, meu Deus! Cadê a marca? É que saiu, ó. A Anal tá aqui, ó. Vai devagar, doido. Aqui é uma curva ali. A droga? Aí, sente a esquerda. É o caminho que você veio? Não vai lembrar? Lembra onde que eu vim, não. Eu tava... meu Deus do céu, agora eu vim. Aí, isso aqui você vai pagar, né? Não sei parar aí do lado esquerdo, então. É o primeiro aí que você vai. Vai ver assim o tag funcionando. É da cancela! Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Calorão! Assim que o TAD funciona. Meu Deus. Esse carro já viveu, meu amigo. Quem não viveu em 30 anos, ele tá vivendo hoje. 35. Olha isso aí, galera. Oh, você tá doido. Olha, eu tô de 130. Esse cara tá marcando errado, tá mais que isso. Quem se joga é o cowboy do Berlândia. Olha isso aí, subindo 120 carregado. Só não tá carregadão, mas tá com um pezinho ali. Tu é doido. Deixa o arroba do cowboy pra vocês aí, ó. Marlon Cowboy 220. Dois, já viemos 222, lá de Uberlândia. Olha aí, o homem bota mesmo. 140. Ei, rebelina doida. Eita, bicho doido. Acho que eu deixei o carro meio aberto. Nossa. Tá aberto mesmo, velho. Olha lá. Meu Deus. Agora eu vou parar o carro fechado. Olha lá o painel dessa berlina. Olha o som, toca a pista, original, aí eu não quis nem tirar o som daí não, puxa ali ó, manual, tá ali, olha aí, do
200 e poucos, 213 mil quilômetros original. Carro de 35 anos, galera. Vai ter manual, nota fiscal, CE2. Sabia, queria comprar um carrinho pra mim vir embora, né? Mas sabia que eu comprei uma nave dessa aqui, não? Oh, vocês não estão entendendo aqui, vocês vê? Esse carro aqui dá show e muito carro novo. De Pampa eu já tinha andado, e Del Rey, agora de Belém eu nunca tinha andado, não. Mais ou menos igual o Del Rey, né? Macio. Você curva, o trem fica quietinho. E é uma banheira, vocês não estão entendendo, não. Olha aí, olha a interna desse carro, olha os bancos, tudo original. Olha as portas. Vou mostrar o corpo dela pra vocês depois. Bora, bora. Bora, cowboy, bora, cowboy. Pegando a carona pro cowboy aqui, né? Chama.